para uma coluna que contenha uma constraint do tipo default, nós estamos na prática a dizer que se não for fornecido um dado para preencher o valor dessa coluna, automaticamente o valor por defeito vai ser assumido. Ao contrário do que acontece com o not null, em que nós temos obrigatoriamente que definir um valor, aqui o default vai atribuir um valor automático. E estas constraints podem existir de forma consolidada, isto é, todas elas de uma forma sequencial. Eu posso ter not null e um valor por defeito. Isto é, sempre que eu não defino um valor, o valor por defeito será atribuído. Eu nunca poderia era atribuir um valor nulo. Bom, vamos fazer aqui um exemplo. Vamos fazer um create table test. E neste create table test vamos apenas aqui inserir uma coluna, ok? Que vai ser aqui o valor. Vamos lhe chamar valor int e vamos definir aqui o seu valor por defeito. Default 10, ok? Vamos aqui pressionar o F9 para criar a tabela, vamos aqui refrescar e temos uma tabela. Se formos aqui à construção da tabela, nós vamos verificar então que ela é null default 10, isto é, ela permite valores nulos, mas por defeito ela vai atribuir o valor 10, ok? Então, vamos aqui fazer a experiência de tentar inserir valores. Insert into test, valor, e agora values, vamos definir aqui o quê? Por exemplo, o valor 20. Vamos aqui pressionar o F9 e se nós formos agora fazer aqui a seleção dos itens todos, neste caso de todas as linhas, nós vamos ter ali o valor 20. Mas vamos tentar fazer aqui algo radical. Isto é, insert into test, ok? Values, e vamos definir aqui rigorosamente nada. Vamos verificar o que é que aconteceu. Eu não defini nem o que é que eu queria enfiar cá dentro, nem quais são os valores que eu quero colocar lá dentro. Bom, mas não tive qualquer espécie de erro. Então vamos verificar aqui o select asterisco from test. E reparem o que é que aconteceu. Uma vez que eu não defini aqui qualquer tipo de valor de inserção, automaticamente foi assumido que era para inserir o valor por defeito. Ora, é evidente que este exercício que aqui eu apresentei é extraordinariamente simples, mas ele funciona também se nós tivermos uma tabela que contém imensas colunas. Se nós definirmos que em determinadas colunas existe um valor por defeito, então isso significa que sempre que nós quisermos que essa coluna ou a nova linha nessa tabela assuma os valores por defeito, nós não temos sequer que fazer aqui referência a eles quando estamos a fazer o insert. O tipo de constraint auto-increment é muito interessante, porque o auto-increment é uma instrução dentro do SQL que vai permitir que uma determinada coluna possa automaticamente atribuir um valor numérico sequencial, sem que para isso nós tenhamos que especificamente estar, sempre que estamos a introduzir um valor, uma nova linha nessa tabela, estar a indicar qual é o novo valor que ela vai ter que obter. Isto é particularmente útil quando trabalhamos com tabelas que contêm colunas como chaves primárias. Bom, vamos aqui a um exemplo. Eu vou criar aqui uma coluna, ou melhor, uma tabela muito simples. Create table. Vamos colocar aqui clientes. E nesta tabela nós vamos ter aqui um ID, neste caso o ID do cliente, que é um int not null, ou então simplesmente primary key. Ok? O que vai acontecer aqui com o primary key, ele vai colocar implicitamente unique e not null. Mas eu posso também definir depois o auto increment. E nós já lá vamos. Vamos aqui colocar simplesmente o nome varchar 50. Okay? Bom, se eu agora colocar aqui o auto increment, o que vai acontecer neste caso é que eu vou definir, ou vou ter a possibilidade de definir aqui que automaticamente esta coluna da tabela clientes vai ter um mecanismo automático de atribuição do ID cliente. Vamos aqui executar isto e vamos verificar que temos aqui então uma nova tabela clientes. Se eu clicar aqui na tabela de clientes e for aqui aos dados da criação da tabela, nós temos aqui, reparem, o not null, auto increment, tudo muito certo e pronto para fazer algumas experiências. Vamos então aqui comentar
este código e vamos tentar inserir o valor no cliente. Insert into clientes. E agora reparem, eu vou forçar a identificação do ID cliente e do nome. Vamos colocar aqui values e vamos colocar aqui 1 e depois o João. Numa tabela que não tem qualquer tipo de resultados, este tipo de sintaxe faria todo o sentido. Se eu agora executar aqui, reparem o que é que aconteceu. Aparentemente o sistema aceitou. Nós vamos verificar aqui que de facto o ID do cliente foi inserido. Vamos experimentar inserir um outro registro, mas desta feita não vamos fornecer o ID do cliente. Ok? Vamos fazer desta forma, vamos aqui executar e reparem, também foi adicionado. No entanto, agora vamos verificar o que é que aconteceu aqui, vamos pressionar F5 e reparem o que é que aconteceu. Automaticamente o sistema foi atribuir o ID do cliente, ok? Então significa isto que eu posso manualmente atribuir o ID do cliente, mas eu não tenho necessidade de o fazer, ok? É evidente que se eu agora quiser chegar aqui novamente a esta query e tentar inserir aqui a Ana com o ID 1, o que vai acontecer é um erro. Porquê? Porque já existe o ID 1 numa chave primária. E como a chave primária não pode ser simultaneamente nem nula e também tem que ser única, o que vai acontecer é que o sistema vai emitir um erro. Então, nas circunstâncias em que nós utilizamos o mecanismo de auto-increment, nós estamos de certa forma a passar para o lado do MySQL a obrigação de poder ir buscar ou ter que ir buscar qual foi o último ID atribuído, acrescentar uma unidade a esse ID e atribuir ao novo ID. O que quer dizer que se eu agora quisesse adicionar mais clientes, eu apenas teria que definir o nome e as restantes colunas que fossem necessárias e, portanto, ter aqui, por exemplo, o António. E agora vamos adicionar aqui mais uma série deles, ok? Vamos colocar assim por cada linha. Temos aqui o António, temos o Francisco, temos aqui a Carla e temos a Cristina. E reparem que eu não estou a definir aqui nenhum ID. Vamos aqui executar, ok? Vamos aqui aos dados, vamos refrescar os dados e reparem como o próprio mecanismo do MySQL foi automaticamente atribuir o ID de cliente, uma vez que ele é uma coluna de auto-increment.